silêncio, esse pouco do trovão. Estou de volta pra vocês com mais um vídeo, depois de muitos anos, 300 anos depois. Gente, se tem uma coisa que eu tenho dentro de mim é a gratidão. E eu sou muito grata a vocês por tudo. Muito obrigada por esses 100 mil inscritos. Gente, 100 mil inscritos, 100 mil inscritos, 100 mil pessoas que chegaram aqui no canal. A gente tinha 2 mil, 3 mil e hoje, tipo, um mês depois, nem um mês direito é, nós estamos com 100 mil inscritos. Vocês que se inscreveram, vocês que estão chegando agora, muito prazer, sejam muito bem-vindos à família Gomes, que está crescendo a cada dia mais, graças a vocês. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu peço que você se inscreva clicando no botão de se inscrever aqui embaixo, assim você não vai perder um vídeo quando eu postar com a minha carinha de catenga, você já vai ver, vai ser uma delicinha. Puxa a vinheta pra vocês. Rapaz, não tem vinheta não. E é mesmo assim. O que é isso, hein? O quê? Oxi. Por que a câmera ficou assim? Eu tô com... Tá repreendido em nome de Jesus. Gravar vídeo de madrugada é pedir pra ver alma penada. Porque minha gente. Mas quando isso aconteceu, eram tipo 3 horas da manhã. 3 horas da manhã, ainda bem que eu não tô sozinha. Porque se eu estivesse sozinha aqui nessa cozinha, minha gente, misericórdia, eu ia trancar, viu? E nesse vídeo de hoje nós vamos falar a música de cada signo. É porque assim, gente, cada signo tem uma característica especial que eu vou falar no decorrer do vídeo. Você pode não se identificar com a característica do seu signo, mas é porque tem vários fatores que determinam isso. Eu sou virginiana, mas eu tenho algo em touro. Então touro é uma coisa que é bagunceiro pra caralho. Mas você pode ser de touro e não ser bagunceiro, então... Você pode não se identificar, mas tem coisa que você pode se identificar com o signo. E é nós estamos juntos, tá ligado? Que é assim mesmo, bagulho é doido. Eu estou com esse cabelo assim, lambidinho, parecendo... Se vocês perceberem que eu tô com o cabelo assim, parecendo que o Jeg lambeu... Passear é porque... É porque ele lambeu não, gente. Porque eu vim da chuva, gente, aqui é Nordeste, mas chove. Deu um toró tão grande que o moço... Que rabo dá esse álcool gel, hein? Áries. Áries tem a fama de ser bastante barraqueiro, sabe? Aquele que é tiro, porrada e bomba mesmo. Aquele signo que gosta de um barraco é Áries. Ô, bitch, movimento, ó. Vai! Vários homens, bomba, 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 bomba. E vários homens, bomba, lomba, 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 lá. Hoje eu tô pesadão, carregando vários pentes. É tudo que eu sempre quis, pra mim ficar contente. Touro. Touro tem a fama de ser bastante safadinho, bem safadoso e também preguiçoso. Touro gosta de comer comida, outras coisas também. Gosto quando tu coloca um vestidinho curto e demonstra que sabe bem requebrar. E para, a bunda desloca, isso é um absurdo. Desse jeito eu vou me apaixonar. Joga pra frente, joga pra trás. Desse jeito tu requebra demais. Joga pra frente, joga pra trás. Desce, sobe e contra... Gêmeos. Geminianos são considerados... Olha, gente, eu conheço geminiano, mas eu vou dizer pra vocês que eu não acho isso. São considerados aquele... O signo falciane. O signo bipolar. Ele tá, tipo, super de boa de manhã. Quando chega à tarde, já tá com um cão no couro. Assim você vai me magoar. Não, você é virgem. Tá bom que você é virgem. A menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir malandramente. Fez cara de carente, envolvida com a tropa, começou a seduzir. Câncer. Câncer é um signo considerado um pouco sentimental e um pouco chorão. Olha, bota Pablo do Arrocha, Marília Mendonça, Jorge Mateus, Matheus e Cauã. Tudo misturado, essa sofrência todinha, e escuta, fica lá, bota no fone, dorme, chora pra caralho. Eu tenho alguma coisa em câncer porque eu faço isso. Eu não gosto não, viu? Mas eu faço. Olha a miserável fazendo zoada aqui de novo. Tá vendo quando a pessoa mete uma cajuína na cara dela, ele não reclama. Audacioso. O canceriano também é meio doido, é meio bipolar, assim, canceriano, né, Britinho? A pessoa fala de Britinho, ele já fala com a pessoa aqui no WhatsApp. Tá vendo? Você fala de um canceriano, ele aparece. Era uma vez uma história de love na cidade, de uma menina inocente e um homem de verdade. E ele procurava uma mulher pra ele amar, e
ela procura de um homem a se relacionar. E um belo dia na rua tudo ia mudar. Ela saindo com as amigas, ele indo trabalhar. Leão! Os leoninos são basicamente aquele signo, última bolacha do pacote, a última cajuína da venda, a última catenga que foi atingida pela bomba que o Osama Bin Laden soltou antes de ele morrer. Essa catenga era perigosa. Essa catenga era perigosa. E onde ela passa, chama a atenção e arrasta. Ai meu Deus do céu, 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 céu. Totalmente solteira e uma beleza exagerada. Se Deus fez outra mais linda que você tá guardada. Um sonho de consumo, hoje eu te levar embora. Só deixa minha mãe te batizar de nora. Todo mundo comenta de tão bonita que é. Eu sou virginiana, essa raposa que tá aqui perto de mim é virginiana também. Só que é assim, eu sou virginiana, sendo que eu sou muito bagunceira. E uma característica dos virginianos é sempre ser muito organizados e pá, zoada, bexiga. Aquele engomadinho, ajeitadinho. E tipo, eu não sou nada disso, eu sou bastante desorganizada. Oxi, menino. Certinho, te ensinei certinho. Hoje tu tira onda porque eu te ensinei certinho. Te ensinei certinho, te ensinei certinho. Hoje tu tira onda porque eu te ensinei. Libra. Os decisão define muito o signo de Libra. Eu conheço alguns librianos que realmente são muito decisos, não sabem escolher entre a cor azul e a cor azul. E também é assim no coração, no amor. Eu posso ser do Betinho, Gabriel, Ronaldinho de ninguém, mas eu não sou mais sua. Eu posso ser do Adriano, do Bruno, do Caio, Júnior de ninguém, mas eu não sou mais sua. Escorpião. Tem tendência a ser muito vingativas, também podem ser sentimentais algumas pessoas e também são bastante taradinhos, tá? Pessoas de escorpião aí, pare com essa taradice e tal, porque, olha, vai pro céu não, mana. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Tô... Sagitário! Sagitário é aquele da galera que é sempre o mais animadão. Se você é uma pessoa animadinha demais, ou ela é de Sagitário, ou ela tem alguma coisa de Sagitário. Ele tem um negócio que é um fogo, minha gente. Os sagitarianos, eles não conseguem ficar geralmente muito parados. Ele é apaixonado por loucura, por fazer loucura, sabe? Bem loucões. São bem alto astral, são bem, tipo, quero festa. Olha a dama aí parada e vai na situação. Vulcanazo catuaba, é tudo de bom. O grave que faz o tom, o beat tá. Elas gostam e aplaudem jogando bumbum. O Gabi que faz o dum, o beat tá doido. Capricórnio tem aquele coração de pedra. Se você quiser entrar no coração de um capricorniano, desiste, porque o coração do capricorniano é um monte de pedra de gelo. Coração de capricorniano é aquele coração pica da galáxia que não entra nem vento, quanto mais amor. Mas quando o capricorniano, ele gosta de uma pessoa, ele gosta de verdade e gosta pra caralho, ele gosta mesmo. Não demonstra muito o que ele sente. Cu docezinho, modo cu doce ativado. Você olha pra um capricorniano, ele faz o modo cu doce ativado. E também eles gostam de money. É que agora a novinha me quer, porque eu virei morador da cidade. Ela roça na minha, roça, roça, roça com vontade. Ela roça na minha, roça com vontade. Ela roça na minha, roça, roça, roça com vontade. Aquário. Diferentão, tá ligado? Que ninguém entende. O ET da galera. É difícil entender a mente de um aquariano. Ele também gosta dos crushzinhos assim, tá? De leves. Mó veneno, passei nas antigas, dei volta por cima e tô chave de quebra. Ela focou, pra mim eu tentei, pra ela vou. Pra mim eu tentei, pra ela. Peixes. Pessoas que se apaixonam fácil, que são sempre no mundo do amor. Conheço muitas pessoas de peixes que não são nada disso, né, gente? Que, tipo, são banda voou mesmo. Daqueles, tô pegando, tô nem aí pra amor. Amor não existe, tá ligado? É tipo isso. Não sei porquê, mas sempre que a pessoa vai falar assim de... Sempre que vai falar assim de peixes, tem que ter amor no meio. Porque peixes é muito amor envolvido. Amo peixes.
nosso amor pelo ar vai se espalhando. Não conheci o amor, só conheci a bondade. Hoje conheci você, que é amor de verdade. O teu jeito de sorrir, o teu jeito de falar. Fico meio perturbado quando vejo seu olhar. Você quer me faz feliz e me faz delirar. Mas... E esse aqui foi o vídeo de hoje, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Nós chegamos aos 100 mil inscritos e precisamos de um vídeo pipoco pra comemorar essa chegada. Por isso que esse vídeo não foi de comemoração, porque tipo, foi muito rápido, porque tem que ser mais elaborado. E eu quero que vocês participem. Então se você quiser participar desse vídeo de comemoração dos 100 mil inscritos, você manda, deixa aqui embaixo nos comentários um desafio. Eu vou estar indo aqui pro shopping e a gente vai fazer desafios lá. Então vocês mandam algum desafio, pode ser em casa se vocês fizeram alguma coisa. Mas, tipo, o foco vai ser tipo lá no shopping. Eu vou pro shopping com meu primo, que se chama Tico. Tico Mil. Posta desafio, pegadinha, trollagem. Você comenta aqui embaixo que eu vou ler. E os melhores eu vou estar fazendo junto com o meu primo, que vai ser Pipoco. Vocês mandam aí o desafio, que vai ser nós. Então a gente vai fazer, eu vou fazer junto com ele, porque ele é um Pipoco dos Trovões. Eu arrotei? Mentira. É verdade, ele tava peidando aqui. Intimidade é a merda. Tá, de eu gente. Eu já notava que o cu é meu, não é? Ai, então, que merda. E também, eu vou estar postando um vídeo de música aqui, então tô pensando em criar um canal 2, né? Porque pra não bagunçar, mas vocês me dizem se eu crio o canal 2 ou se eu posto tudo mesmo assim em um canal só. Muito obrigado pelos 100 mil inscritos, mais uma vez. Muito obrigado por você que tá acompanhando o canal. É nóis. E tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou.